quais as causas emocionais, físicas e energéticas e como tratar de uma forma natural e integrativa. Você sabia que o ranger dos dentes pode ser o corpo tentando descarregar uma emoção expressa, como a ansiedade também? A maloclusão dentária, a mordida desalinhada e a mordida, né, ao contrário, tá? São algumas causas físicas. Também o cansaço mandibular, tá? O cansaço mandibular, você tendo cansaço mandibular, você está relacionado também com o bruxismo.